O que muitas vezes esquecemos é que as pessoas sempre terão algo a dizer. Sempre haverá críticas, opiniões e julgamentos. Não importa o caminho que escolhemos, é impossível agradar a todos. E tentar fazer isso é uma batalha perdida desde o início. Em vez de buscar a validação externa, precisamos aprender a confiar em nossos próprios julgamentos e a valorizar nossas próprias decisões. Isso é muito importante. Porque afinal, somos nós que vivemos nossas vidas, enfrentamos as consequências de nossas escolhas, somos nós que estamos na nossa pele, né? A liberdade verdadeira vem quando nós desviamos do medo do que os outros vão pensar. Quando nos permitimos ser autênticos, explorar nossas paixões e seguir nossos sonhos, apesar das críticas, é a partir daí ser possível encontrarmos uma satisfação e a realização que não podem ser alcançadas de outra forma. A coragem de ser fiel a si mesmo é um dos maiores atos de amor próprio que podemos praticar também. É importante lembrar que nossa autenticidade pode inspirar os outros. Quando alguém vê uma pessoa vivendo de acordo com suas próprias regras, valores, e perseguindo seus sonhos com coragem. Isso pode servir de exemplo e motivação. Mostramos que é possível ser fiel a si mesmo e ainda assim encontrarmos felicidade, sucesso. Nossa coragem pode ajudar a libertar outras pessoas de ser próprios, libertar as pessoas dos seus próprios medos e inibições. Portanto, que possamos a cada dia escolher o caminho, a coragem, a autenticidade, sabendo que essa é a única maneira de realmente viver. Esse é o caminho para uma vida de verdade, uma vida que vale a pena ser vivida.